Aí, ó. Tá aqui com o Peugeot 207. Troquei os amortecedores ontem. Novo. Aí o que tá acontecendo? Tá pegando aqui, ó. Fica um barulho infernal lá dentro. Tá roçando bem aqui, ó. Essa pontinha desse lado ficou pegando. Do outro já não ficou pegando com espaço. Esse aqui não. Ó. Isso vai dar pra... Troquei o amortecedor ontem. Aí mandei trocar, né? Aí tava fazendo um rangido depois da troca do amortecedor. Aí descobri que tava pegando aqui nessa peça aqui. Tava roçando. Pode ver que ela tá arranhada aqui. Aí eu tirei, botei uma buchinha aqui. Duas buchinhas pequenas e essa daqui. Buchinha não, é um borrachadozinho. Aí separou mais. Acho que agora vai melhorar o rangido. Essa é uma dica aí pra vocês, beleza?